Palavra de vida eterna. Do Evangelho de São Lucas, capítulo 17, versículos 1 a 6. Naquele tempo, Jesus disse a seus discípulos: é inevitável que aconteçam escândalos, mas ai daquele que produz escândalos. Seria melhor para ele que lhe amarrassem uma pedra de moinho no pescoço e o jogassem no mar, do que escandalizar um desses pequeninos. Prestai atenção. Se o teu irmão pecar, repreende-o. Se ele se converter, perdoa-lhe. Se ele pecar contra ti 7 vezes num só dia e 7 vezes vier a ti dizendo: estou arrependido, tu deves perdoá-lo. Os apóstolos disseram ao Senhor: aumenta a nossa fé. O Senhor respondeu: se vós tivesseis fé, mesmo pequena como um grão de mostarda, poderias dizer a esta amoreira: arranca-te daqui, planta-te no mar, e ela vos obedeceria. Que trabalho dá a missão do perdão. Como é exigente para a nossa vida. Porque a nossa sensibilidade tantas vezes nos fecha aos outros, à força, às vezes, dos pecados das outras pessoas, da agressividade, da maldade. E nós precisamos experimentar continuamente a abertura à graça do Senhor e, com esta graça, aprender a perdoar na medida do próprio Senhor. É claro que Deus tem um perdão infinito e não se cansa de perdoar. Por limitados que nós sejamos, nós precisamos olhar para o alto e acolher esta graça que vem justamente do alto. E assim, efetivamente, colocar no nosso dia a dia a prática daquilo que é próprio de Deus, que é o perdão. Ainda que limitados e frágeis, nós haveremos de aprender e daremos estes passos com fidelidade a Deus. É palavra de vida eterna.